Olha que bichinho bonitinho. Olha que bichinho bonitinho. Vem aqui, olha o filhotinho de saruê. Bravo aí já. Oh, Dentro? vem aqui, bichinho. Tá bravo. E aí, beleza? Bravo e correndo, pau. Isso aí. Saruê. É filhotinho, né? É, filhotinho. Lá vem ele de novo. Vem, bichinho. Vem, bichinho bonitinho. Entrou lá na casa dele de novo. Tá vindo de novo lá. Vai ver se bonitinho. Yeah.